feliz. Eu abro o mar vermelho pra você passar. Eu entro na fornalha e faço espiar. Paz do Senhor, meus irmãos, quem está falando aqui é o pastor Davi. E o pastor José Carlos, da dupla Irmãos Viana. Atenção, cidade de Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Grande Congresso Regional de Missões, dia 20 e 21 de maio. É a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Gideões Missionário. É isso aí, vamos estar cantando lá nesses dois dias, sábado e domingo, e pregando o pastor Elson de Assis. Vai ser uma bênção, não pode perder. Vamos lá, gente. Deus abençoe.